de fazer um bom negócio. Pode ser essa hora? Então para, presta atenção, tá querendo morar num 3 dormitórios, residencial Bosque do Butantã. A localização é muito boa. Fica próximo ao Shopping Raposo, Shopping Butantã, a 15 minutos do Eldorado, do Macro, Sé, Carrefour. Acesso pela Eliseu de Almeida, vem pela Eliseu, passou o Macro, primeiro farol à direita, aí você já vai encontrar as placas de sinalização. Na área de lazer, você vai encontrar piscina, quadra poliesportiva, pista de Cooper, churrasqueira, playground, salão de festa, salão de jogos, apartamentos com 3 dormitórios, sala com 2 ambientes, cozinha estilo americano e uma vaga na garagem. Você pode financiar 100% do valor do apartamento pela Caixa Econômica Federal em até 20 anos. Pode usar o seu fundo de garantia também, se não quiser financiar total. Aí é o seguinte, quem poupa mais, paga menos. Quanto mais você der de entrada, menor o valor da prestação que você vai pagar. O apartamento a partir de R$ 57.500 à vista, sinal que você vai dar de R$ 2.500, a partir de R$ 2.500, que já está incluso reserva e todas as despesas com a escritura. Durante a construção, você vai pagar somente R$ 430 mensais. A partir de R$ 430 mensais, use o seu fundo de garantia. É um bom negócio ou não é? De segunda a segunda, das 9 às 21, na rua Bartolomeu Bom 300. Telefone 3751-5103, 3751-2647, vai mudar em 12 meses. A entrega em 12 meses. Incorporação, construção e vendas com Nengue. Não perca, é um bom negócio. Boa dica para você.